passaram, foram apagando os rastros fundos de boiada. E o velho risco do meu carro que passaram, cruzai meu sonho sempre esse carreador, onde a saudade vai buscar aquele amor. Sim.
caminho ali da saída, sem destino resolveu chegar, conversando com Minigiro e com o Costinha pegou a conversar. Vocês querem pegar uma empreitada, só se for pra não trabalhar, pra matar a minha mulher, minha proposta vai lhe agradar. Ai. O Costinha montou a cavalo e tocou lá pra Fortunata, conversando com Ana Rosa, diz que era o tropeiro da zona da mata. Meu patrão lhe mandou uma proposta, diz que leva e nunca lhe maltrata. Seu marido anda à sua procura, jurou que encontrando ele te mata. Ana Rosa montou na garupa e o cavalo saiu galopando. Na saída do lava-pés, aonde os bandidos já estavam esperando, quando ela avistou seu marido, para tudo santo foi chamado. Vou perder minha vida inocente, partirei com Deus desse mundo tirano. Ai. Derrubaram ela da garupa, já fazendo cruel judiação. Foi cortando ela aos pedaços, uma preta assistindo dentro de um capão. Já correu da parte da autoridade, já fizeram a imediata prisão. Hoje lá construíram uma igreja, tem feito milagres pra muitos cristãos.